Como é que nós corremos? Ele não vai embora, foi só a casa de banho, amor. Ah, que lindo. Thank you.
Thank you.
sabe? Com um gajo por cima de ti. Fields we know.
amor. Thank you.
Christmas. We just wanted to do more Christmas. Thank you.
你是来吗？我请的。我不想，很丢脸。Ich glaube, dein Longpass Hans Monster, der über drei Wasser verschieben. Can you film her? Sorry, can you film her?